aí, galera. Bem-vindos ao meu canal, CC Tecnologia Avançada. Olha, esse vídeo aqui eu vou mostrar como que faz e como descobre o porquê seu relógio parou. Que eu vou passar umas dicas aqui bem interessantes. Então preste atenção aí. Esse relógio aqui é um relógio bom. E do nada ele parou, como vocês viram aí que eu mostrei agora. Ele não está trabalhando, ele é a prova d'água. Tem aqui, ó, borracha de vedação na tampa. Mas do nada ele parou. Eu vou dizer logo de cara para vocês que nem todo relógio que para é bateria, certo? Então veja só o que eu vou fazer. Eu vou retirar essa bateria dele. Vocês estão vendo aí, ó. E vou secar a máquina dele com um secador. Eu vou dar um corte aqui porque o secador faz um barulho muito grande, certo? Depois eu monto ele e mostro a vocês. Ele bem sequinho, voltando a trabalhar. Então aqui já está o secador. Vou secar, né? Antes eu vou tirar aqui a bateria. Pronto. Terminei de secar. Coloquei a bateria de volta. E olha aí, ó. Tá vendo? Apenas mau contato e poeira. Bateu um resíduozinho de água também, mas foi o bastante para parar ele não. A água em si, ela destrói o aparelho, né? Se bater água mesmo. Poeira não, poeira e umidade, calor, aí isso faz dar mau contato. Então, você pensar que seu relógio não presta, é a bateria, às vezes já joga até no lixo pensando que o relógio pifou de vez. Faça uma limpeza nele, seque e veja o resultado depois. Vou montar ele aqui agora. E deixar fechadinho, certo? Vou colocar aqui uma cola aqui que ele vem. Para não entrar água, né? Junto com esse anel, ó. Fechar ele. Pronto. Montado. Funcionando. Pra ver daí. Deixe seu like. Se inscreva no canal, beleza? Até o próximo vídeo.